031, aeronave já iniciou a rolagem e informarei em breve a pista livre do senhor. Aguardando. Como 490, boa tarde, senhor de São Paulo. Tudo bom, senhor? Tá lá, turma da Mônica. Pelo 031, pista no 7 no 3. Opa, que pousão, hein? Pista molhada, bom pouso. Autorizada no 7 direito, ou bom no 031. Nota 10 pra esse pouso aí, pessoal. Pelo 4905, eu posso passar de um Boeing da Gol que pousa ali, mas pelo 7 direito. Pode ser 37 em frente. A gente pode entrar, não, a gente pode ir direito.